Vem. Vem. Pegadeira, se esquece o passaguarda. Ai, soltou. Tomar vocês aí, ó. Ajuda ele aí. Não, pode deixar. Aí, parceiro aí, ó. Passou mal, mas já tá de pé, mano. Matando peixe, ó. Parei até de pescar. Tem que botar no YouTube. YouTube me dá uma... Né, xerelete? Aqui não dá xerelete não, rapaz. Aí, ajuda ele aí. Ajuda ele aí. Peixe no convés, hein? Peixe no convés. Aí. Aê, moleque. Joga pra cá. Levanta o peixe. Olha o giga, olha o giga nele. Foi. Vai. Dois. A pedra tá fumando. Aí, rapaz, dá dói isso aí. Aí, ó. Vamos. Tá aqui, né? Essa bala no chão é pra não quebrar hoje. Joga aqui, ó. Joga aqui, rapaz. Aí. Eu peguei. Não, consigo, tá vendo? Tá falando. Sério, gente? Você filmou aí? Aqui, pô, tá filmando. Joga aqui, ó. Cuidado com a câmera aí. Para de pescar e fica filmando a gente. Peguei três de uma vez. Será que entrou, cara? Aí, mano. Já viu isso? Três? Pô, gente. Dá um passaguá aí. Cadê, mano? Sexta-feira, 14 de julho. Apresentando.